Salve galera, eu sou o Rodrigo e sejam bem-vindos ao canal RAG. Pessoal, deixa eu contar para vocês aqui o que que aconteceu. Vocês viram aqui no meu canal sexta-feira que eu fiz aí uma apresentação da minha empresa virtual, né? Aviação Virtual RAG, apresentei os carros. E aí, né? Sou o dono da empresa, eu vim aqui em Novo Hamburgo, na concessionária da Mercedes-Benz aí, como vocês estão vendo. Eu vim aqui acabar de acertar os últimos detalhes da compra, né? Porque comprei um carro lá, o G7 1800DD. E nisso que eu tô aqui, né, pessoal? Aí o que que aconteceu? Eu recebi um telefonema de lá da Marco Polo que eu deixei o G6 para revisão lá na carroceria, né? E aí eles me ligaram para ir lá buscar. Então, pessoal, tô aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tô aqui com o Voyageão, ó. Dá um ligue nesse Voyage, ó. Vermelho Ferrari, roda da BBS. Isso aqui é um demônio, galera. Turbão. E aí, o que que nós vamos fazer, pessoal? Nós vamos agora lá, nós vamos pegar o carro. Já telefonei pro meu funcionário que tá indo pra lá. Aí o que que ele vai fazer? Ele vai pegar o meu carro, né? Pra levar pra sede da VVR. E eu vou pegar o G6 lá na Marco Polo, né? Pegar o busão na revisão lá. E vou levar para a sede, porque a aviação Virtual RAG logo logo vai entrar em operação total e o carro tem que estar lá. Beleza, pessoal? Então, saca só aí o Voyageão, ó. Ó, turbão, ó. Ó o aviso no painel, ó. Meu amigo, isso aqui eu vou te falar, viu? É embaçado, mas vamos lá. Ó o ronco da criatura, ó. Ó, se liga no barulho do freio de mão, molecada. Na hora que puxa, ó. Top demais, pessoal. Mas é o seguinte, chega de conversa. Vamos lá em Caxias do Sul, lá na Marco Polo, pra buscar o G6 que tá lá. Tá, porra, dei mó volta aqui. Esse aqui, galera, eu vou dizer pra vocês, viu? Esse Voyageão aqui é brabo, viu? Esse aqui, meu amigo, se não tiver cuidado, você se estrepa maravilhosamente. Aliás, faz tempo, né, galera, que não rola um videozinho aqui comigo falando em tempo real. Mas sabe como é que é, né, galera? Tô aqui para explicar para vocês porque... Aviação Virtual RAG vai entrar em operação, então tem que estar tudo certo. Já deixei acertado aqui na concessionária da Mercedes lá os últimos detalhes do G7 que eu comprei. Agora tem que ralar para pagar, né, galera? Porque a empresa tem que dar certo. Vamos lá. Olha o que acelera esse Voyage, bicho. Eita, pô, segura. Voyage é um turbão aqui, embaçado, amigo. Agora o ruim é isso aí, ó. É esse speed break aí na frente. Aqui tem que ficar.
ficar esperto, né? Porque além de ser faixa dupla contínua, ainda tá em curva, né? Ó. Você dá pé, mano. Dá o maior tranco pra frente. Já quero agradecer desde já aí, pessoal, a galera que tá assistindo aí a programação do canal Hag. Obrigado aí pela audiência. Não são muitos que assistem, mas eu agradeço os que assistem. Ó. Cê tá doido, motorista. Acelera muito esse Voyage, bicho. Você tá com a puta de uma máquina dessa aqui, tá com pressa de chegar lá na Marco Polo pra resolver a questão, né? E aí sempre tem um pé de breque na frente, ó. Botei aqui o volantão esportivo. Esse trecho aqui até chegar em Caxias do Sul é embaçado, é sinuoso pra caramba. Tem que ter paciência também, que o caminhão tá aí na frente, né? O cara deve estar, muito provavelmente deve estar carregado. Se bem que ele não tá com bitrem, né, meu amigo? É só um baú, não tá com um graneleiro nem nada disso. Bora, caralho! Haja paciência, viu? Pior que é arriscado ultrapassar em curva, porque você não tá vendo o que vem do outro lado, né? Está bonito o Voyageão, hein? Ó. Vermelho Ferrari, as rodas da BBS, o escape cromado. A brecha, né, pra passar, porque, pelo amor de Deus, eita, nós, olha lá, outro pé de breque na frente, e outro caminhão, hoje não é meu dia, viu, desse jeito meu funcionário vai chegar lá primeiro que eu, com toda certeza. Faixa dupla contínua não se ultrapassa, mas eu tô com pressa, amigo. Tá embaçado isso aqui. Caraca, olha. Rapaz, olha aqui. Nossa, tio. Desse jeito eu não vou chegar vivo lá na Marco Polo. Opa, opa. Esse carro é bruto demais, meu amigo. Pelo amor de Deus. Brincadeiras à parte aí, viu, pessoal? O mod do Voyageão aqui é grátis. Você encontra ele na oficina Steam. Junto com os demais mods da Quality 3D. Do Henrique Reis. O cara manja muito, mano. Os mods dele são top demais. Tem um Axor lá e uma Scania 113 também, que vale a pena conferir, rapaziada. Só assim, ó, pra andar com esse carro na manhã. Tem
que encostar bem de leve no acelerador. Essa serra acabou, pelo amor de Deus. Ai, rapaziada, chegamos. Caxias do Sul. É aqui que fica a Marco Polo. Vou entrar na manhãzinha aqui, né? Nervoso nas curvas, esse carro, bicho. Marco Polo ali na frente, galera. Aí, galera, chegamos. Apesar da estrada sinuosa e dos pés de breque, até que a gente chegou rápido aqui para buscar o G6. Ó, Voyageira Volks, ó. Cê tá doido, motorista, ó. Fazer a volta aqui. Primeira vez que eu venho aqui, galera, então já viu como é que é, né? A gente fica meio perdido na primeira vez. Pronto. Deixa eu ver se tem vaga ali na mais perto da portaria. Tem um aqui, ó. Parar aqui, ó, bem encostadinho. Opa, peraí. Xmari, hein? O câmbio da criatura tá arranhando aqui, mano. Levantar os vidros aqui. Prontinho, galera. Chegamos. Vamos esperar o funcionário chegar agora e vamos pegar o busão na revisão aí. Beleza? E aí, rapaziada? Ó a máquina aí, ó. Revisão de carroceria todinha feita, ó. Vocês podem ver que o G6 é um carro antigo.
Mas tá zerado, meu amigo, ó. Zerado, ó. Veículo adquirido aí pela Viação Virtual RAG, ó. Zerado, mano. Dá uma olhada, ó. Ó a cabine, ó. Impecável, ó o estado do busão. Então, galera, a parada é o seguinte agora, ó. Eu tinha falado para vocês que eu ia levar o busão para a sede da Viação Virtual RAG. Só que eu esqueci de um detalhe, galera. Eu tenho que fazer a revisão final da mecânica Scania. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos levar essa máquina aqui agora até a concessionária Scania mais próxima daqui, que fica em Porto Alegre. 332 km até lá, galera. Então, vamos deixar de conversa. Meu funcionário já levou o Voyage embora. Olha o motorzão Scania aí, ó. A usina. Motor DC13 440, rapaziada. Sair de boa com a máquina aqui. O pessoal da Marco Polo fez um trampo aí muito competente, galera. Concessionária ficou impecável. Ah, melhor, a carroceria ficou impecável. Buzinar aqui e esperar o cara vir abrir o portão aqui, rapaziada. Cumprimentar o truta aqui. O cara abriu o portão pra nós. Galera, a saúde do motor Scania. Olha que coisa mais linda esse G6, brother. Não é à toa que adquiri o veículo para minha frota, né? Aqui é outra pegada, né, galera? O Voyageão nós vinha rasgando aí. Agora aqui é outra pegada. Agora aqui tem que ter cuidado. Acho que a gente tem que. Não sei se vai ter que dar a volta lá embaixo. Não sei o que que pega aqui, galera, mas. Acho que não, acho que vai por aqui mesmo. Lembrando aí, né, pessoal, que isso aqui não é uma viagem oficial da Viação Virtual RAG ainda.
Eita! Deixei a dianteira do carro pegar ali na. Abri demais desnecessariamente, aliás, não sei pra que que eu abri tanto assim, ó. Pra entrar na cabine. Show de bola, rapaz, aí, ó. Aliás, né, galera, eu queria aproveitar aqui. Nós estamos fazendo aqui essa obrigação de trabalho aí com a aviação virtual RAG. Queria aproveitar para agradecer o Gustavo Goulart. Porque sem ele, meu amigo, nada disso aqui estaria acontecendo. Foi ele que já há um bom tempo atrás, em 2023 aí, se eu não me engano, ele colocou esse G6 para mim para funcionar. Porque, como todo mundo conhece a história aí, né, galera, esse mod aqui originalmente pertence à extinta empresa de mods Mega King Road, né? E os caras deixaram todos os clientes na mão. Fiquei com o ônibus guardado lá mó tempão na pasta do Google Drive. Aí o Goulart colocou para funcionar para mim. E eu sempre tive vontade de ter uma frota aí, né? Porque quando o Mamute criou, eu tive a ideia, e o Mamute criou o logotipo e o layout da pintura, né? Eu só tinha no Volvo do Júlio César, no New G7 Volvo, né? No New G7 Scania da CD3D e no 1800DD da Mod Shop, né? E eu sempre tive vontade de ter uma frota. E aí agora também queria agradecer aí para não ser injusto, a minha amiga Cris Delagata, que, como eu contei a história para vocês aí, né, pessoal, pegando o gancho. Quando eu montei meu computador novo, infelizmente o meu HD, que tinha todo o meu conteúdo do canal e conteúdo de mods, pifou. E por sorte, a Cris tinha as skins da aviação virtual RAG guardada. Eu já tinha falado com o Mamute não tinha mais, né, infelizmente. E aí a partir disso foi que o Gustavo Goulart conseguiu aí, usando como modelo, né, e os skin edit dos respectivos ônibus, ele conseguiu recriar alguns detalhes no layout, mudaram, né? E ele conseguiu recriar aí o logotipo e a pintura para que eu pudesse ter finalmente aí uma frota aí. Agora eu tenho uma frota de 11 Modbus, como vocês viram no vídeo de sexta-feira aí, né, galera? Só que era para ser 12, mas infelizmente o pessoal da Mod Shop fez alguma mudança no 1800DD, que infelizmente, né, galera, tecnicamente falando, eu não sei explicar tecnicamente, né, cara, eu sabia que isso ia acontecer, ó.
Mano, que volta louca que o GPS deu, mano. Eu vou ter que voltar tudo de novo o caminho. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, e o pior que é isso mesmo, mano. Então, pessoal, voltando aqui ao assunto, eles fizeram alguma mudança no mod que a parte correspondente à porta, a skin fica branca e não muda a cor de jeito nenhum. E aí, por conta disso, eu acabei ficando com um veículo a menos na frota, né? Infelizmente, eu não sei. Como eu disse, eu não sei explicar o motivo, né? Porque eu não manjo do assunto. Tudo que eu tenho para dizer é que, infelizmente, o Gustavo Goulart não conseguiu com o skin edit, né? Não teve jeito. Não se sabe se o problema é na skin edit, se é no mod, enfim. Mas isso aí, né? Segura aí, tiozão do Renault. Acabei de tirar o ônibus da Marco Polo da revisão da carroceria e já dei duas batidas no para-choque dianteiro. Que péssimo. Vamos nós de novo. Cara, que maluquice esse GPS, hein? Eu tava desconfiado que ia ter que voltar, ó. Deixa eu até olhar aqui no. E tá certo, ó. Tá diminuindo, ó. Vai entender, né, bicho? Que louco. E aí é isso, né, galera? Aí graças a Cris de la Gata ter uma cópia das skins e também a habilidade do Goulart aí, né, que fez um excelente trabalho, tanto na atualização dos busão como na reconstrução das skins, né, pessoal? Lembrando mais uma vez que o crédito da criação, a invenção do logotipo e do layout da pintura é do Mamute, né? Foi ele que fez na época. E o novo layout, a nova frota aí foi o de autoria do Gustavo Goulart. Rolê desnecessário, mano. Ir lá embaixo e voltar. É que isso também é o seguinte, né? Eu também não reparei se lá na. Se na frente da Marco Polo tinha espaço pra ir direto, né? Mas beleza. Não é o fim do mundo, não. E inclusive, galera, vocês fiquem ligados aí que logo, logo eu vou começar a série aí, né? Na verdade, não é bem uma série, né, galera? Porque o Hagbuzz ele já é um quadro aqui do canal, um quadro voltado para Modbus. A única diferença é que agora, a partir do episódio 84, né? Porque o 83 já está programado aí para ser publicado em breve, vocês vão assistir aqui no canal. A partir do episódio 84, serão 11 simulações Modbus, uma com cada veículo da frota da aviação virtual HAG. Porém, com linhas reais, pessoal. Que o foco do quadro Hagbuzz é esse. É simular linhas que existem aí, né? Nas empresas da vida real.
dos 82, né? Porque 83 ainda vai sair. Dos 82 episódios do quadro Hagibus publicados até agora, pessoal. Só dois episódios não foram linhas reais, que um deles foi quando eu fiz a apresentação do DD panorâmico, né, da CD 3D Shop. E o outro foi que eu inventei uma linha de fretado para gravar com G6 da Apotec Games, né, usando a skin da Aviação Santa Rita, não é? Agora esqueci o nome da empresa, pessoal. Mas é uma empresa que só faz linha fretado, né? Aí eu inventei uma linha de fretado para poder fazer a simulação, né? Os outros 80 episódios são todos com linhas reais. Que pelo menos para mim, né, pessoal, não tem sentido nenhum. Minha opinião pessoal, pelo amor de Deus, galera. Cada um usufrui do seu jogo como quer. Mas eu acho que não tem sentido nenhum você rodar com Modbus querendo simular sem fazer uma linha real. Agora deixa eu tirar minha dúvida aqui, ó. É, pessoal, de fato, ó. Por isso que o GPS mandou a gente lá para baixo, ó. Porque não tem. Não tem acesso direto. Por isso que a gente teve que ir lá embaixo e voltar. É louco, hein? Que belo pôr do sol, hein? Ó. Isso aqui merece uma print. Você é louco, hein, meu amigo? Fala sério, hein? Que busão bonito da porra. Com esse layout aí que o Gustavo colocou, ficou espetacular, ó. Vocês podem ver aí, pessoal, a diferença, ó, que aquela faixa amarela na lateral da carroceria, ela era em diagonal de cima para baixo, e agora foi feito reto, ó. Agora tem aqui o logo da Aviação Virtual Hag no vidro traseiro e no dianteiro, ó. Aí o Viação Virtual Hag escrito aqui na frente, ó. Opa! Ixi, olha eu fazendo besteira, ó. Eita bexiga, viu? Pera, Rodrigo, agora espera o cara passar. Tava mostrando ali, galera. Oxe, olha o cemitério. É você, Satanás. Tava mostrando pra galera aqui os detalhes do novo layout e não prestei atenção na estrada. Só concluindo, galera, que dependendo do busão, o Viação Virtual Hag que tem aqui na frente, ó, ele acompanha o desenho da carroceria, né? E agora os prefixos são em sequência, ó. Aí, tio do guincho, deixa eu passar. Deixa eu entrar aqui, pessoal, na próxima, que aí eu já mostro aí o outro detalhe do layout para vocês. Pera aí. Para não perder o caminho certo.
tirar o pé aqui, que o trânsito tá lento mesmo. Aqui, pessoal, vocês podem ver que acima do farol do lado esquerdo, agora também tem os desenhos azuis aqui, ó. Que na pintura original não tem. Aí foi colocado aqui, ó. Ficou cabuloso demais, cara. Muito cabuloso. E cabe ressaltar também, pessoal, que a Aviação Virtual RAG é uma empresa virtual que eu criei para uso próprio meu. Não é para distribuir mod para ninguém, andar em comboio, nada. É pro meu uso mesmo, para mim fazer aqui as minhas simulações aqui no canal RAG. Até porque, por dois motivos. Primeiro, que eu não sou um grande apreciador de jogar Euro Truck Simulator 2 online. Não sou chegado. E segundo, né, galera, que eu tenho que ser justo. Não posso generalizar, mas empresas virtuais já foram palco de muita polêmica e muita discussão dentro da comunidade ETS2, porque infelizmente tinham empresas virtuais que distribuíam mod pago entre os integrantes, o cara tendo comprado o mod ou não, né? Então, cada um no seu quadrado. Então eu fiz o negócio aqui para mim usar mesmo, pro meu uso pessoal, e pronto. Aí os meus amigos assim mais próximos, que são poucos, que eu passei a skin da Aviação Virtual RAG para o pessoal se divertir, quem quisesse usar. Ver que horas são aqui no horário do jogo. Agora são 6h23. Vamos ver se a gente consegue chegar lá na concessionária da Scania antes das 8 da noite, né? Eita, nós, ó. Pô, bicho, o cara bloqueia o semáforo, velho. Olha que infeliz. Ah, desculpa. Pode dar multa aí, mas eu não vou ficar parado aqui, não. Faltam 141 km, pessoal, para a gente chegar lá na Scania em Porto Alegre. Muito, muito trânsito aqui. Olha isso, cara. Que azar que eu dei, hein? Rapaz. É, minha amiga, essa é a vida de dono de empresa de ônibus. Ó. Luz interna do motorista ali, ó, que da hora. O único detalhe aqui, pessoal, do meu G6 é que ele apenas foi atualizado pelo Goulart e corrigido os erros, né, que tinha no ônibus. O meu tá praticamente original, porque ele não tem, inclusive, animação, né? Eu sei que tem algumas versões aí que tem. Afinal de contas, depois que a galera liberou geral esse ônibus aqui na internet, do que já mexeram com esses ônibus. Tem versão de um, tem versão de outro. E aí vai.
Deixa eu ver. Eita, nós até chegar no semáforo, hein? Olha. Ah, mano, você tá doido, filho. Esquece. Não vou conseguir chegar a tempo lá, não. Vamos ver se com sorte lá, né? Se o cara da portaria lá deixar eu guardar o ônibus no pátio e dar entrada na oficina para revisão amanhã, porque aqui no caso desse vídeo, pessoal, só para constar, que eu estou usando aqui puro só o mapa EAA, o ônibus, as rodas do Lucas Santana e o som do Rafa Sound. Dessa vez eu optei não usar mod gráfico, mod de tráfego, etc, etc, etc. Aqui tá purinho, purinho. Ó, só pra me sacanear, fechou mais uma vez. Ah, bora. Consiga andar um pouquinho mais, pessoal, para ver se a gente consegue chegar antes da concessionária fechar lá. O trânsito tava osso ali dentro da cidade, viu? Você que está chegando agora aí no vídeo, pessoal, na primeira parte aí do vídeo, eu estava na concessionária da Mercedes-Benz lá em Novo Hamburgo, finalizando os detalhes da compra do New G7 Mercedes que eu adquiri para a frota da aviação Virtual Hag. E aí, por coincidência, eu recebi uma ligação informando que... Opa! Ai, ai, ai. Espero que não vire ninguém aqui. Preciso parar de cometer esses erros tolos aí, que isso pega mal pra cacete, é ridículo.
E aí a gente, meu funcionário foi buscar o. Nós fomos de carro até Caxias do Sul, na Marco Polo. Meu funcionário levou o carro embora e eu tô aqui com o G6 que ficou pronto a revisão da carroceria. Agora estamos levando a máquina lá para a Scania para fazer a revisão da mecânica. Fiação Virtual RAG não pode entrar em operação com os veículos 100% ok. Senão nós toma canetada da Artesp aí de todo mundo. Tem que estar em conformidade para fazer a operação, né? Desbaratinado, podia ter continuado reto ali que ia fazer o mesmo efeito. Deixa eu ver quanto tá faltando pra gente chegar, galera. Ah, tá pertinho já, 54 km. Ó, tá vendo? Não falei que não ia dar tempo. 19h53, já era. Agora só resta contar com a vontade do porteiro lá da concessionária. Beleza também, não dá para enxergar nada. O aprimoramento gráfico da SCS ficou da hora, velho. A questão que eles colocaram aí de climática, né? A colocar luz do luar, colocar a lua, os esquemas dos raios, trovão, aprimoramento da chuva, o bagulho fica escuro mesmo, mano. Faz tempo que eu não dirijo, não faço gameplay de noite. A galera não curte muito gameplay noturna, né? Então. Arena do Grêmio, olha! Oxi! Da esquerda é só os busão que vai para a rodoviária. Como a gente não vai, a gente fica aqui no meio.
dá nem para ver o carro, só dá para ver as luzinhas acesa lá. Às vezes embaralha um pouco. Se não prestar atenção, você entra errado, vai parar lá na casa do chapéu. Para a nossa esquerda. Olha ali, ó, bandeirinha da Scania ali, ó. Tem como, tem passagem aqui? Tem. Chegamos. Espaço é pequeno aqui, hein? Vou colocar na diagonal aqui pra gente manobrar ele ali no canto, ó. Infelizmente, né, galera, não deu tempo, tava muito trânsito. Chegamos. Arriar a suspensão aqui. Prontinho, galera. Agora, arrumar um lugar para comer aqui. Arrumar um lugar para dormir. Se não, dorme dentro do busão mesmo. E esperar até amanhã abrir a concessionária da Scania aí, para poder dar entrada no serviço de manutenção. Oh, pera aí, rapaziada, deixa eu acertar aqui que ficou torto o busão. Aí, seu Rodrigo, só vai mais para frente um pouquinho aqui para não. Pronto, agora sim. Agora sim tá bem estacionada a buzuca. Bom, galera, é isso. Missão cumprida. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí para fortalecer o canal RAG. Se você não gostou, clique no dislike. Os comentários estão aí à disposição de vocês, como sempre, para que vocês opinem, deem críticas, sugestões e falem sobre o vídeo. Beleza, galera? Um forte abraço, cuidem-se e até o próximo vídeo. Fui!